Μπράβο, μπράβο. Andare in contromano. Bonesse, che è chi si troica? A troica non è russo, ok? Oh, qua cambata di gacuncio, pa! A troica trabalha non in peso. Non è perché, ma è chiamare il coelho! Che nem o coelho! Che nem o coelho! Vamos comer um arroz de coelho! Olha aí, onde é que está o Pinta Costa, pá? Pinta Costa, onde é que está? Olha, se eu... Ali estão a assobiar, pá. Estão a assobiar, vamos lá, mano. Bonés, o que é que tu achas disto aqui? Só, aí, pá, eu acho muito aqui... bem, pá, acredita. Não, não, a troika, a troika, a troika. A troika, grande as padrões. É, pá, os gajos, este que é. Pior, mas é uma boa, pá. Olha, já. Ai, desculpa, desculpa. Saiam, saiam. Oh, Jesus! Robocops. Olha os Robocops. É, mas é Robocop. É Robocop, não é Robocop. Oh, Jesus! Vai para dar um... Vai para dar um...
público, acho que ele vai bater na malta. Estou com vontade. É isso, vai haver uma carga de cima. Olha, olha o Rockwell! Sacode! Vamos com o Pitbull, vou te dar picha lá. Vamos com o Pitbull, dá pesado. Vai haver carga aqui. Ei, senhora, eu vou tudo. Eu vou me deixar ver, mas é uma coisa que eu cá sei. Vai, manda para o meu mail que é para eu pôr no Facebook. Está bem, vou pôr no Facebook. Eu vou pôr no Facebook, minha senhora. Pode estar. Não é por isso, desportada. É para mostrar a gente. É verdade. É que as pessoas da minha idade têm medo. São os ladrões. Os do governo que estar aqui, não são estes. A PSP está a ganhar bem. A PSP está a ganhar bem. Olha para isso. Vamos lá, deixa-me ir embora. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Vamos lá. Olha o rafeiro. Até o cão come mais que nós. Até os cães comem mais que nós. Onde é que já viu isto? Vai. Até os cães comem mais que o povo. Olha só para isto. Eu não tenho medo de cães, não. Epa, agora é que chegou a carga. Ui. Jesus. Ui, ui, ui. Agora é que eles vão dar carga! É a cidade de Jesus Cristo com o Salvador, isso é que eu vou fazer! E agora, mano? Meu Deus! Veja, G3 e o caraças! G3 e o caralho, mano! Veja! Ai, Jesus! Eles agora vão dar carga, mano! Meu Deus! Jesus Christ! Oh, Jesus! Posso carga! Eles querem a carga! Meu Deus, pode esperar! Eles querem a carga! Ai não! Olha as caçadeiras! Que caçadeira, moço! Vai, Jesus! Oh, Jesus! Não, isso só pode ser difícil. Anda a caçadeira, senhora. Jamais será possível. O povo unido jamais será vencido. Jamais será vencido. O povo unido jamais será vencido. Está a fumar uma grande ganza e vocês aí a dar o corpo. Eles vão dar carga, pô.
Jesus. My God. Deve estar comendo. Desculpa.